Olá, o presidente Michel Temer participou da cerimônia de posse do novo chefe de Estado do Chile, Sebastián Piñera. Ao chegar à sede do Congresso Nacional Chileno, na cidade de Valparaíso, Michel Temer foi recebido pelas autoridades locais e se dirigiu ao salão onde foi realizada a solenidade. Este é o segundo mandato de Piñera, que presidiu o país entre 2010 e 2014. Os dois países são grandes parceiros regionais. O intercâmbio comercial, no ano passado, foi da ordem de 8,5 bilhões de dólares. Em 2015, Brasil e Chile assinaram um acordo de cooperação e facilitação de investimentos e atualmente negociam acordos de compras governamentais e de serviços financeiros. Segundo o Ministério das Relações Exteriores, os dois países compartilham valores fundamentais, como a promoção da democracia e a defesa dos direitos humanos, e também estão engajados no processo de aproximação entre Mercosul e Aliança do Pacífico. Logo após a cerimônia de posse de Sebastián Piñera, o presidente Michel Temer conversou com jornalistas. Veja como foi. Duas notícias. A primeira, a razão pela qual vim cumprimentar o presidente eleito Piñera, tendo em vista não só o fato de que nós temos uma relação comercial fortíssima, são mais de 8 bilhões de dólares a nossa relação comercial, que aumentou, aliás, muito de 2015, 2016 e 2017. E, em segundo lugar, porque temos mais ou menos a mesma visão do mundo. Este é o primeiro fato que eu quero registrar. O segundo fato é que nós aproveitamos para fazer uma reunião, eu e o presidente Macri, sobre a questão da Aliança Mercosul-União Europeia, que vai bastante avançada. Temos alguns pequenos pontos para ainda resolver, mas os chanceleres da União Europeia e do Mercosul vão se reunir muito proximamente. Eu acho que depois de 19 anos, foi isso que eu e o Macri concordamos, nós talvez fechemos em definitivo o acordo Mercosul-União Europeia. E aproveitei até, um terceiro fato, é que conversei até com o presidente do Peru muito rapidamente, mas com vistas a logo fazermos uma aliança do Mercosul com a Aliança para o Pacífico.